Obrigado. E nós gostávamos muito de agradecer, antes de mais, estes músicos extraordinários que nos acompanharam aqui. Bom, em primeiro lugar, Ana Araújo, no piano. João Cabrita, nos saxofones, e que também fez os arranjos para os shows. João Marques, no trompete, nos dois cornos. Jorge Ribeiro, no trombone. E o Alexandre Frazão, na bateria. Também gostávamos muito de agradecer, antes de mais, às pessoas que trabalham sempre connosco, que é o Helder Nelson, que está a fazer o nosso som de frente. O João Costa, que faz tudo e mais alguma coisa. O Nuno Salsinha, que está a fazer as luzes. E gostávamos muito de agradecer a toda a equipa do São Lixo, que foi incrível para connosco. Muito, muito obrigado. E gostávamos muito de agradecer principalmente a vocês, porque sem vocês não estávamos aqui. Muito obrigado.